Muitas vezes nós queremos fazer trabalhos de limpeza, queremos fazer trabalhos para desemperrar algumas substâncias, algumas peças com substâncias inflamáveis. Tenha sempre muito cuidado com essas substâncias inflamáveis, porque elas têm dois caminhos para provocar a queimadura. A queimadura térmica, quando eles, como inflamáveis, pegam fogo, a questão dos mecânicos, né? Das limpezas de peça com inflamáveis. E a segunda circunstância é a queimadura química, que a maioria dessas substâncias pode causar quando em contato com a pele.